tá escondido e vem no contato. Vem entrado no Manel. Chegada então dessa labareda solar. Todo mundo contra todo mundo. Vem a progressão agressiva. E o Iazi sofre essa eliminação da zona do Micão. Devolutivo de dano sincera. VKS não. Micão? Do pé. Mas olha como Micão, é brilhando. Domina do Micão. Triple kill, entrega de bandeja. Vem pro quadra. Pra cima agora.